Um amigo meu que ele bota um alarme só pra despertar. Isso mesmo. Ele é psicopata. Ele confia no mundo ao ponto de botar um alarme só pra viver. Entendeu? Eu não. Eu vou acordar às 8, eu coloco 7h30, 7h35, 8h05, porque eu já tô contando que eu me atrasei. O que eu faço? Eu acordo antes dos alarmes despertar, porque eu sou ansioso. Passo o dia todinho destravando alarme. Olha aqui, ó, caralho, que...